amor não terá mais uma vez. Então verás que sou feliz com este amor, como jamais serei. Ah, você vai ajudar, amigo. O vocal? Não, não. Esse toquinho é muito feio. Assobiu. Não roubar não. Obrigado, valeu. Palmeiras. Quem vai ganhar o jogo? Palmeiras. Ó, mas é contra o galo do vovô, viu? Quero ver você falar isso lá na frente dele. É a música. A música é legal, ó. Muito silencioso. Tá a musiquinha aí, né? Tá muito silencioso. Ah? Musiquinha aqui. Silencioso, né? Você vai ter que colocar a música aqui em São Paulo. Que pouco a gente colocou pra gente. No Campeonato Paulista, foi lá em Penápolis. É, sonzinho aí, tá muito lá. Silencioso, sabe? Vem pra Fã, nossa história de sucesso é a sua. Inscrições abertas.